O telefone para denunciar violações dos direitos humanos é o Disque 100. A ligação é gratuita e não é preciso se identificar. O serviço funciona 24 horas por dia, incluindo sábados, domingos e feriados. As denúncias recebidas pelo Disque 100 são encaminhadas no prazo de 24 horas para apuração das responsabilidades.